Ou melhor, adubo simples e natural para fazer suas rosas do deserto colocar muitas flores. Vocês utilizando esse adubo, gente, vocês vão obter um resultado incrível, né? Já tem um vídeo mostrando, falando, mais um vídeo aí para vocês acompanhar. Essas duas rosas do deserto saiu da mesma polinização, tá, gente? São irmãs. Olha a cor dessa flor. Se foca aqui para vocês verem bem. Aqui, ó. Olha a cor dessa flor. Lá em cima tem vários botões. Aí, a irmã, olha aqui, gente. Tá feia, com as folhas caindo. Aqui na minha região, gente, começou o clima frio. Começou o inverno, tá chovendo bastante. Isso atrapalha um pouquinho nas florações das rosas do deserto. Porém, eu apliquei essa adubação antes de começar o tempo frio. Tem aproximadamente uns 50 dias que eu adubei elas. E olha o resultado. A flor é bastante parecida. Esse foco aqui para vocês verem a irmã. Olha aí, gente. Todas as duas é dobrada. Olha o tanto de botões. Para vocês verem que coisa incrível. Ó. Tá vendo aí, ó? E lembrando que o clima está frio aqui na minha região, tá, gente? Não tá com o clima quente, não. Olha a flor. A primeira flor. Olha a segunda flor. É, não é planta de enxerto, como vocês estão vendo aí, ó. Primeira floração, tá um pouco estiolada a planta. Essa aqui, ó, o tanto de botões que tem aqui. Vou mostrar aqui para vocês. Olha só. Tava com outras flores, foi porque caiu. Não deu nem para me polinizar, mas está aqui. Olha aqui, ó. Vou pegar ela ali, a flor. Tinha caído outra flor aqui, gente, ó. Devido à chuva, né? O clima frio. Que adubo é esse? Gente, um adubo simples de vocês encontrar. Simples de vocês adubar. E que vocês vão obter um resultado incrível, gente. Essa planta, vocês podem ver que ela está conseguindo colocar flor no galho, no meio da planta, no início do cáudex, né? Porque aqui é o cáudex da planta. Olha só onde ela tem flor. Vou mostrar aqui que está saindo botões do outro lado. Isso aqui é porque o adubo é bom, gente. O adubo é ótimo para floração. Quando o adubo é bom, o resultado que vocês vão obter é isso aí, ó. Esse fogo aí, ó. Foca bem pra vocês verem. Olha aí, ó. Pode ver que é no início do galho da planta. Olha só, né? Cáudex. A batata tá até enterrada, é pra mim depois fazer um levantamento. Ó, botões. Botões. Esse já tá grande. Esse tá mais ou menos. É, tem a outra flor, caiu. Essa flor aqui abriu recentemente. Olha essa cor, incrível, gente. Olha que flor perfeita. É um pouco perfumada. Olha aí, ó. Uma flor diferenciada. Tá vendo aí? E não tem negócio de fake não, tá, gente? Aqui é a pura realidade, ó. Pode ver aí, ó. Botões e flor no cáudex. Por que isso está acontecendo? Isso significa que a planta está forte, a planta está bem adubada, está recebendo necessariamente tudo que ela precisa para colocar flor. E se ela está recebendo a quantidade correta de adubo para florir, o resultado que ela vai dar, vai passar para quem tem a planta, é esse aqui, é floração. Claro, se o clima estivesse quente, o resultado era outro, gente, né? A planta estaria mais bonita. Com certeza tinha mais flores, tava com folhas verdes, a folha que já amarelou, um monte de folhas amarelou e caiu, gente, devido ao frio. Essa daqui tá começando a cair, mas mesmo assim vocês dão claramente para vocês verem aqui, gente, mais de 20 botões em cada nos galhos aí, ó, evoluindo. Aqui já tá pegando apodrecimento devido à chuva. Ó, tá vendo? Isso aqui é o tempo frio. Que adubo é esse, tá? Então vamos lá. Vou falar para vocês
O que foi que eu apliquei? Qual foi o adubo e como fazer? Vou mostrar, fazer uma pequena demonstração. Já tem um vídeo ensinando, mas é como eu sempre falo nos meus vídeos, aprender nunca é demais. Então vamos ver aqui. Aqui é basicamente, gente, um resultado, tá? O resultado do adubo, né? 50 dias, no máximo 60 dias depois da adubação, o que foi que aconteceu? Aquela explosão de botões, né? Aquele papouco, como eu chamo. E deixa aí nos comentários, vocês acham que essa flor parece com a irmã ou não? Ó, flor número 1. Cá embaixo, ó. Flor número 2. Olha aí, ó. Flor número 2. Cadê? Não quer focar? Focou. Flor número 2. Flor número 1. Duas plantas diferentes. Vendo? Duas plantas diferentes. Porém, foi da mesma vagem. Saiu da mesma polinização, do mesmo cruzamento. Tem mais planta, mas as primeiras que colocou flor foi elas duas. Então, todas as duas, a flor é dobrada. Não é simples. Tá, ó, a primeira camada de pétalas. E aqui por baixo tem a segunda, ó. Olha aí, ó. Todas as duas é dobrada. Então vamos entender um pouquinho do poder desse adubo que faz as rosas do deserto florir bastante. Principalmente vocês que têm rosa do deserto e já fez vários, já aplicou vários adubos e não encontrou um adubo bom. Então, esse adubo é um adubo simples. Vocês podem encontrar com facilidade, não precisa gastar muito dinheiro para ter uma planta florida. Então, gente, que nem eu sempre mostro nos meus vídeos aí, os meus adubos é tudo natural, eu pego diretamente da natureza, a maioria, né? Já fiz vários vídeos mostrando esse lugar aqui, inclusive que eu pego lá debaixo do pé de quixabeira, que é esse pé de planta aqui, ó, substrato, né? Substrato de quixabeira que serve para germinar sementes de rosa deserto, serve para colocar na rosa deserto, enfim, tudo da natureza, gente, olha só. E hoje, o que é que eu vou pegar? Adubo de gado. Vou mostrar para vocês, tá bom? Tô com a espinha aqui, ó. Bem grande. Tá doendo. Mas aí, gente, o que eu quero mostrar para vocês é isso aqui, ó. Contato diretamente com a natureza. Adubando as plantas, né? Sem nenhum produto químico. E o resultado 100% na floração. Vou mostrar aqui agora o adubo que eu vou pegar aqui para vocês verem. Atrás tem umas casas aqui. Olha só, aqui, gente, adubo de gado, né, que é o cocô da vaca, ó, vale lembrar que tem que ser curtido, bem seco. Eu gosto de vir pegar aqui, porque aqui tinha há muito tempo que não tem gado mais, o rapaz tirou, que é para o capim ele crescer normalmente, e depois ele colocar. Como começou o inverno, vocês podem ver que já tá ficando tudo verde. Que no último vídeo que eu filmei aqui, tava seco, né? Os capim tava seco. Agora tá tudo verdinho. Então, logo ele tá colocando o gado aqui novamente. E aí, se for um cocô fresco, não presta, né? Tem que ser assim, bem sequinho, ó. Que é o adubo natural de gado. Vou colocar aqui, vou pegar um bocado pra mim misturar com outro produto que eu sempre vou mostrar aí no meu vídeo e que dá o um resultado positivo, gente. Ali tá o pé de quixabeira que eu pego substrato, ó. Ali de baixo, né? Tá vendo? Dá um bom substrato. Tem vários, na verdade, aqui. Esse aqui é um pé de quixabeira. Aqui é um pé de quixabeira, aqui é outro. Ali tem outro. Lá tem mais. Lá embaixo tem, aqui é cheio, gente. Então, eles são ótimos para você estar pegando a terra preta e tá colocando nas plantas, né? Quando faz a mistura do terra preta de quixabeira com areia grossa de construção, o resultado é muito bom, 100%. Vou pegar o adubo aqui e vou voltar para finalizar o vídeo, tá, gente? Olha aqui, ó.
natureza 100%. Quem gosta de ver, gente, tá aqui, ó, pôr do sol ali, as nuvens. Hoje o dia tá tranquilo, gente. Não choveu, né? Pela parte da noite choveu, agora pela parte do dia não está chovendo. Dá para ver até a lua, gente. Deixa eu ver se dá para mostrar para vocês aqui. A lua ali, ó. Ei, socorro. A lua. Se foca mais. Pra vocês verem. Aqui está o nosso adubo de gado, né? É muito importante vocês saberem, gente. Se vocês for pegar adubo natural aí em roça, em algum lugar, que o dono da propriedade colocar produto para matar os matos, não é bom tá pegando, tá, gente? Esse adubo tem que ser de um local que seja natural, que os gados comam o capim normal, que o fazendeiro aí, o dono da terra, ele limpe a roça ou com trator, roçando, ou com o pessoal trabalhando normalmente. Porque geralmente tem alguns donos de roça que eles passam produto químico. Não vou aqui estar explicando o nome do produto, mas quem mora no interior sabe do que eu estou falando, para matar o mato. Que na verdade esse produto ele consegue matar o mato, mas não consegue matar o capim. Só que é aplicado no mato e acaba molhando os capim. E aí tem, como é que se diz? Fica no capim, o gado vai, come e sai no cocô, né? Sai no adubo. Vocês vão, aplica na rosa do deserto, que vai acontecer? Vai causar danos com sua planta. Então tome muito cuidado na hora que for pegar o adubo. É, né? Um adubo de gado. É a mesma coisa se você for em curral, né? Onde prende gado, tira o leite. Pegar adubo fresco, né? Adubo fresco não presta porque pode fermentar o substrato e vocês acabar matando a planta, causar uma queimadura nas raízes da alimentação. Então tem que ser um adubo bem curtido, como mostrei ali, ó. Há muito tempo que o cara não coloca o gado ali. Vocês podem ver que tá bem seco aqui, ó. Ó, essa quantidade aqui eu peguei um pouco de. Eu vou pegar um pouco de farinha de osso, que é o outro produto que eu coloco. Já tem um vídeo no canal ensinando como fazer. O resultado é muito bom, gente, né? Tem um vídeo ensinando como fazer farinha de osso. Eu fiz uma farinha de osso aqui que não ficou muito boa, gente. Vou mostrar para vocês por que não ficou boa. Esse osso eu queimei, só que ele não queimou muito. Vocês podem ver que ele ficou branco, mas aqui dentro, ó, tem uma parte que ainda ficou meia preta. Então, era para ele ficar mais tempo no forno. Quanto mais tempo ele queima, mais branco ele vai ficar. Ele vai ficar totalmente branco assim, ó. Quando ele tá branco desse jeito aqui, ó, tá no ponto exato. Aqui ainda tinha que esperar mais um pouquinho. Teve gente que tentou fazer a farinha de osso, aí não teve a paciência de esperar ficar tudo branco e tirou o osso preto. Aí quando tritura, fica parecendo carvão. Aí perguntaram: "Ah, Cláudio, presta?" Gente, não presta. Tem que deixar assim, ó, todo branco. Tá vendo aqui, ó? Tudo branquinho. Aí quando tritura, fica meio misturado. Olha a cor que fica. Ó, é a mesma coisa. Já teve gente que deixou os comentários aí no vídeo falando que comprou a farinha de osso pronta e começou a feder o substrato, começou a dar bicho. Então, gente, essa farinha de osso que você comprou, se isso acontecer, não é a farinha de osso feita com osso queimado, é feita com osso fresco, né? A farinha de osso feita com osso fresco serve como nutrientes para animal, enfim, para dar outras coisas. Para colocar na planta, para colocar flor, não presta. Para colocar na planta tem que ser com osso queimado assim, ó. Ela não fede de jeito nenhum, tá? Então não fede não, nem fede e nem gera nenhum tipo de larva, nem dá bicho, nada, nada. Então, pegar um pouco, colocar aqui, ó, copo descartado para misturar ali para vocês verem. Muito simples para fazer o adubo, para utilizar o adubo, gente. Aqui, ó.
uma quantidade, mais ou menos um dedo e meio de farinha de osso. Misturar aqui, ó. Olha aí. Tá ficando escuro aqui. Misturar é só triturar, né? Tô com um pedaço grande do osso aqui. Vocês vão triturar bem triturado, gente. Que é pra misturar. Olha aí, como é simples fazer esse adubo. Adubo de gado com farinha de osso. E pra floração é perfeito, ó, o resultado. Olha aqui, gente. Ó o tanto de botões, pra você ver que eu não tô mentindo, tá, gente? Tem muitos vídeos que eu mostro aí no canal, ó. Né? Apesar do clima não estar ajudando aqui na minha região, tá? É inverno, tá chovendo muito. Vocês podem ver que os botões aqui, ó, está apodrecendo. Mas, olha, o tanto de flor. Enfim, olha como é simples. Vocês vão pegar, vão triturar, como eu estou mostrando aqui. Vão misturar bem. Vou pegar uma planta. Essa planta, ela entrou em dormência. Caiu todas as folhas. Só como está aqui. Vou aplicar nela, gente. Vou colocar aqui um pouco. Só para mostrar para vocês, tá? O clima aqui na minha região não tá quente, tá frio. Então, não vai fazer muita coisa boa, não. Um pote número 20. É um pote um pouco grande. Então, vou colocar 2 colheres dessa aqui, ó. De sopa. Pegar 2 colheres cheias, ó. Então, farinha de osso com adubo de gado, ó. Uma. Ó. Não ficou muito cheio, vou colocar outra, ó. Olha só. É só aplicar, gente. Vou completar aqui, porque aquela não ficou muito cheia, tá? Olha aí. Ó. Depois é só vocês molhar, vocês vão ver que a planta vai fortalecer. Esse é um adubo completo, né? Um adubo que tem muito, como é que se diz? Fósforo, que é o que faz a rosa do deserto florir. E com 30 dias, 40 dias, o resultado que vocês vão obter é esse aí, ó. Eu sempre tô mostrando nos meus vídeos, gente. Olha aí, ó. Nem o cáldex da planta fica livre. Tá colocando flor até no cáldex aí, ó. Pra vocês verem, ó. No tronco, quase na batata embaixo. Olha aí, ó. Subindo aqui. Aqui. Né? Olha o apodrecimento aqui. Aqui é a chuva, gente, né? Temperatura, frio. Fazendo pela parte da noite. Olha essa outra aqui, ó. Olha o tanto de botões. Ó. Olha a flor. Perfeita, gente. Olha aí, ó. Planta a partir da semente. Primeira floração. E aí? Gostou da dica? Gostou do vídeo? Se gostou, não esqueça de deixar o joinha. Se não é inscrito no canal, se inscreva no canal. Enfim, gente. Faça o teste. Utilize. Faça o que eu tô falando. Lembre de pegar um adubo que seja... bem curtido, né? Que não seja fresco, porque se você se pegar fresco, vai causar danos com suas rosas do deserto. E pode aplicar, Cláudio, a cada... Qual é o intervalo de tempo para estar aplicando? A cada 90 dias está bom, gente. Se você é apressado e quer aplicar mais rápido um pouquinho, a cada, no máximo 60 dias, tá bom? Menos que isso não é bom, tá? Adubando as plantas, não, para não intoxicar, porque se intoxicar a rosa do deserto, em vez dela colocar flor, simplesmente ela vai paralisar, ela não vai conseguir colocar flor. Meu. Muito obrigado a cada um de vocês, fica todos com Deus e até o próximo vídeo. Vou encerrar com essa linda flor aqui, gente, olha que perfeição, olha só, perfeita, né? A natureza é incrível, olha aí, ó.